perguntas que chegaram aqui. Resenhando, como foi dirigir um espetáculo sobre a escritora Fernanda Young, que é o que nós vimos recentemente, qual a importância dela no Brasil de hoje, da Fernanda? Olha, eu não conhecia a Fernanda, eu conheci a Fernanda, ficamos amigas pelo Instagram. E um dia ela me manda uma mensagem e fala, ah, amiga, a Maria Ribeiro quer transformar esse meu livro num monólogo, eu acho que queria fazer junto com ela, porque eu já não penso tão bem as coisas, as mesmas coisas que eu disse nesse livro, queria que fôssemos nós duas, eu queria que você dirigisse. Eu achei bacana porque eu aprendi a gostar da Fernanda com o tempo. Eu tinha preconceito com a Fernanda. Qual? Eu achava que ela era linda, porque ela era uma mulher deslumbrante. Sim. Eu achava assim, gente, eu acho que essa mulher é meio vazia. É. Não sei, eu tinha muito... Olha como o preconceito derruba a gente. Quando eu a conheci, eu fiquei encantada por ela, porque ela não era nada disso que eu pensava que ela era. Eu era a errada. Né? Era uma mulher profunda, inteligente, verdadeira, uma super mãe, uma pessoa grata, uma pessoa empenhada, trabalhadora. Então, a gente se encontrou, as três, e a gente criou uma história, uma primeira leitura pública da peça. E eu aprendi a conhecê-la, né? E admirá-la muito. E daí ela morreu. Aí foi essa... De uma maneira estúpida, né? Uma maneira estúpida e precocemente. Eu acho que o espetáculo que foi bonito do espetáculo é que foi uma maneira, quase uma homenagem para ela, né? O artista é generoso tentando criar uma prótese e carente, pois sabe que a obra é a encenação da sua autoestima. O espetáculo apenas comprova o quão solitário e triste ele é. E quando a artista faz sucesso, ela é acusada de oportunista, mentirosa, no caso dela, péssima escritora.